Tá com a rotina bem puxada e cansativa? Tá precisando de algo para te dar um ânimo a mais aí, um up? Hoje eu já apresento o energético da Reload, que é zero adição de açúcar, 100% saudável, contém 13 componentes que vão estar aumentando seu foco, concentração, performance e energia. É o energético perfeito para você que tem aquela rotina puxada com trabalho, estudos, joga bastante aí, faz muitas horas de live às vezes também, ou treina, pratica esporte, exercício físico, vai estar auxiliando também nos seus treinos. Aproveita que tá tendo o cupom aí Carnaval30, que você ganha 30% de desconto usando esse cupom, e também para você curtir o seu carnaval cheio de energia. O link tá aqui na descrição, corre lá pegar o seu. Salve família, só passando para avisar vocês, mano, que eu abri uma vaquinha para mim tá conseguindo pegar o meu Play 5 aí no lugar dessa belezura aqui, né, mano, meu Xbox Series S, trocar por um Play 5 para mim poder tá começando as lives aqui no YouTube e tá melhorando a qualidade dos vídeos também, beleza? Então, mano, quem sentir no coração e puder ajudar, eu agradeço muito, tá? Vou tá deixando a chave Pix aqui na tela. Mano, qualquer valor vai ser muito bem-vindo e desde já eu sou muito grato, tá? Pra gente poder começar as livezonas aqui no YouTube e melhorar a qualidade dos vídeos, como eu falei também. Fechou? Então é nóis, curtam o vídeo e tamo junto. É louco, não gosto de X1 não, Zé. Odeio tirar X1, ainda mais pra espancar bot que nem você, brinca. Como eu queria que o meu assist funcionasse, mano. Caixa confirmada, já achei o resto dele. Que é isso, cara? Vamos fazer a live depois, né? Caixa confirmada, já achei o resto deles. Do ar, meu maroto. Pedro, que você é pró. Só resenha. Fica leve pro coração. Alvo abatido, marcando o resto deles. Não é pra nada, sou ruim mesmo. Para de esconder o segredo aí, meu bro. Ah, tem que começar pro. A leitura assim não é problema. Ah, mas é foda, ele decente também não depende só de você. Se você estiver jogando sem trio, complica mais ainda, mano.
Nossa, mano, que isso, velho? Tá quebrando aqui em cima, tá? Oxi, morte que é. Ixi, é boa, né, mano? Esquece isso. Falta 200, hein? Falta 200. Esse pontinho? É, uma partida big aqui. Inimigo chegando na AO. Hostil localizado. Tentar ir na loja fazer informação, velho. Inimigo chegando na AO. Confirmada, já achei o resto dele.
Cuidado agora. A ressurgência vai acabar. Base confirmada. Já achei o resto deles. Não, não! Sabia que ia tomar third party. Tá na cara, velho. O cara na casa do lado aqui, ó. Castigando na sua área. Outros operadores desse esquadrão. Vai pegar eles. Soldado inimigo chegando. Boa baixa. Marcando o resto do esquadrão no mapa. Boa caçada. Vai, vai! Atenção, a ressurgência não tá mais ativa. É agora ou não? Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu! Nem mano, vamos reagrupar e voltar. Caralho, foi deletado, velho. Olha isso. Ah, foi deletado, mano. Hey, love takes time, girl, I never wanna lie. They're just talking on that bullshit, baby, look into my eyes. Yeah, you know that I am innocent, but why you starting fights? Keep on shouting in my face, do I even look alive? I was always quiet, sitting alone in the halls. Told me I was never there when I was always around. Never made eye contact, baby, tell me what is that? Did you ever knew that I was always there behind your back? Love takes time, girl, I never wanna lie.